Deus, perdi o sono. O que eu vou fazer agora? Então agora eu vou soltar a geladeira bem rapidinho. Vamos. Ai, queria correr, mas se eu correr vai fazer muito barulho. Então vou só andar. Ai, aceite, tem que fazer muito pouco barulho. Prontinho, cheguei. Ai, deixa eu correr. Que delícia. Meu Deus. Nossa. Quanta comida. Vou comer tudinho. Mas antes eu tenho que ver a mamãe. Ela tá com o Zyron. Deixa eu aqui ver. Nossa, o Zyron rindo da cara da mamãe. Que feio, hein, Zyron? Era comida da festa da vovó. Mas eu tô com muito fome. Será que eu como ou não? E aí, galerinha, será que eu como ou não? Eu não sei. Vou comer. Que delícia!